É sempre assim agora. Essa maneira de falar com o pai? Sim, pai. Estás esquecido? Bem, pessoal, chegámos à Serra da Estrela, como podem ver. Então usa os passos para sair, quando estão sujas, no caso leva para casa. Atenção, que isto era para chegar ao meio-dia. Segundo, já agora, olhem este pacote. Sei lá, já vi. 120 de euro. Vamos comer. É terra batida, não é terra, está quase com um pouquinho de volta. Thank you.
da tarde, ainda estamos em ceia, perdemos metade do pessoal. What the fuck? A mítica rotunda. Bem pessoal, espero que tenham gostado, subscrevam, deixem like, tchau!